E olha, nesse fim de semana tem a grande final do Festival de Marchinhas de São Luís do Paraitinga. A gente foi para lá com a repórter Sandra Riva, que está lá e vai conferir de perto alguns dos finalistas, vai contar para a gente. Sandra, boa tarde para você. Já tem muita animação nesse verdadeiro esquenta para o carnaval desse ano? Boa tarde. Boa tarde para você, Nicolini, e para todo mundo que acompanha o Band Cidade Primeira Edição. Aqui São Luís do Paraitinga já está no clima do carnaval, porque já começou com o Festival de Marchinhas, né? Vamos mostrar um pouquinho a decoração aqui no coração da cidade, a Praça Oswaldo Cruz. Olha só, os lampiões também, a decoração com fita. Lembrando que a gente está justamente na praça, que vai sediar nesse fim de semana, né, nesse sábado, a final do Festival de Marchinhas. O Cal mostra para a gente ali, olha, o palco já está mantido e é ali que vai rolar a festa. Para a gente saber da programação, né, se aproxima da gente aqui, ele é o diretor de cultura aqui de São Luís. Fala um pouquinho pra gente sobre essa programação, que tem o festival, mas tem muita coisa que vai rolar antes também, né? Boa tarde pra você. Boa tarde, exatamente, né? A gente vai ter uma grande festa agora no sábado, dia 16, começando já às 16 horas com o show da banda Los Cunhados aqui no Coreto da Praça, né? Depois a gente tem desfile em alguns blocos. Vamos ter aí também uma oficina de cartolas e tiaras, né? Para aquelas pessoas que queiram aprender, né, a fazer as fantasias aqui de São Luís, mas à noite às 21h30 começa propriamente o Festival de Marchinhas, né, com as 10 finalistas que se apresentarão aqui no Coreto Eupídio dos Santos, né. Uma atração deste ano do festival é a participação da Tulipa Ruiz na bancada de júri do festival, né, e para fechar a noite um grande show com Tânia Moradei e banda. Obrigada, Neto. Olha, antecipou pra gente um pouquinho do que vai ser essa programação. Lembrando que já começou dia 2, o Festival de Marchinhas. 20 foram classificados, 10 finalistas. Vou convidar o Camilo para vir aqui do nosso lado, porque ele é um dos finalistas, para falar um pouquinho sobre a expectativa. É o Camilo Frade, vai se apresentar junto com esses 10. Já ganhou duas vezes, será que vai dar a terceira de novo, Camilo? Ah, não sei. Eu acho que o mais importante é estar na brincadeira, estar participando, porque o festival também é uma escola, né? A gente acaba se relacionando com muitos músicos e muitos cantores e compositores. Então, o mais importante é estar participando mesmo. Legal. Olha só, o Camilo tá aqui junto com a banda Los Cunhados, o Cal vai mostrar pra gente, que já pode fazer um aquecimento pra gente aí, porque eles vão mostrar um pouquinho o que vai ser essa final do Festival de Marchinhas. O Camilo vai mostrar pra gente, antecipar em primeira mão, aí, pra, e também quem for participar vai identificar que é a marchinha finalista dele. Vamos lá, Camilo, é com você. Vamos lá. Princesa cósmica da ilha de um cometa, me diz os passos pra eu ganhar o teu perdão, pra jurar tua piedade sem passar pela vaidade que constrói as grades do meu coração. Princesa cósmica da ilha de um cometa, sem desejar meu canto cai em confissão, e te promete a nova cara do estandarte que carrega essa saudade às faces. Boa sorte pro pessoal do Festival de Marchinha, um programão para esse final de semana, hein? A seguir aqui no Band Cidade, hoje tem notícias do bem. A gente vai falar de uma associação que dá apoio a grávidas. Os detalhes, todos, depois do intervalo. 1h08, a gente volta já.